Roger, vai pra trás. Gente, no bloqueio, tu não gosta. Your hands. Gente, poxa! Tá gravando? Matou. Por que vai tirar o som? Porque a gente não é importante que nem a raiva. It's okay, my hair. Yeah. Yeah, looking perfect. Oh my god, I'm crying. This is the amazing thing that I. E. Gravando. Calma, tá gostando. Eu ri, calma. Matheus, você tá olhando pra ela? Ela tá aqui. Tá bom, tá aí. Tá aqui. Se nós somos isso, e... Meu Deus, gente. Tá... Aí tá aqui, ó. Cara, cara, a gente já começou muito maneiro. Não. Então para de pegar espinha. Eu, hein. Vai, inferno. Que eu quero ir embora. Ótimo. Ela não deu por dois lados. Se você não olhar pra câmera, é legal. Quê? Conversa. Olhou agora. Conversa. Ana, o que você tá esperando? Você tá ficando rindo. Tô com a cara na sua boca. Não, gravando agora, vai. Porra, Rafael. Vamos fazer direito. Ai, meu... Tá gravando, mas as pessoas estão passando. Tá bem. Oi, oi, oi. Gravando. Ele tá me gritando, gente.